Bota aí, pode botar na porta dela. Que nada, rapaz. Tu botou milho aí pra cozinhar? Já aqui, não comprei ainda não, só comprei o milho. Aqui, ó. Só comprei o milho. Eu comprei 2 litros. Esse milho não se adianta não. Tá, volta ali, amarra com a outra, tá na outra porta. Bora. Que batição é essa, rapaz? A pessoa não pode mais nem dormir. Eu acordo cedo pra ir trabalhar, tá essa pra dormir, que eu já avisei que eu não quero essas coisas na minha porta, minha religião não permite. O que é isso, rapaz? Tu não tava no forró semana passada, rapaz? Ela pode. Ela só é da religião de segunda a sexta, sabe? Domingo ela não. Ela não é não. Ela dela esquece. Pode botar aí, viu? Quando ela o marido esquece. Dela chegar, eu falo com o marido dela. Não quero falar com essa mulher não. Quando ela estiver na boca do paredão, eu dou dela. O que é isso, né? Que é fraca? É de quem? Não tem vergonha na tua cara não, mulher. Tua religião permite que tu vender licor. Até tu acolhendo isso. Mas eu vou dizer, viu? Pro pessoal de lá da servição, viu? Eu vou contar. Pois é, Deus não proíbe ninguém trabalhar não, vender nada não. Eu tenho que trabalhar, tem todos os sabores. Eu tenho de papo, de acerola, de graviola, de todos os jeitos, tem sabor. Mel de cacau, que é o bom. E eu não vou deixar de vender pra ganhar meu dinheiro, não, que Deus não permite, não. Eu também acho, viu? Separador, eu quero tamarindo também. Eu vou vender meu. Se tiver limão siciliano também, eu gosto. Separador de tamarindo. Eu gosto. Bora, bater essa. Bora, bota aí, ó. Quando o marido dela chegar, me acerto com ele. Pega dois de tamarindo pra mim, viu? Não vejo pra ninguém, não. Já vem gelado. Já vem gelado. Tu viu, né? Eu vi. Tu viu. Eu vi. Agora, na hora de época de festa, a primeira tá dentro é ela. Menina, ela tem os potocos de xox. Beira, beira, beira. Ai, ai, ali eu conheço. Quando o marido dela chegar... Dá uma de santa agora que tá fazendo. Não tá bem, beija gata e cachorro lá embaixo. Vai ver que não vou contar com o marido dela. Não se preocupa, dela. Não. Vou dá um corno no marido, rapaz. E pra que a senhora de gostosa agora? Olha, minha religião não permite, eu não vou nem... Que religião? Ela sabe o que é religião, rapaz? Segura aí. De baixo ontem. Aí, ó. Que tu sabe. Aí, ó. Aqui que não me deixa mentir. Não. Até os parentes entregam ela. Tu não se mete, não, viu? Eu vou me meter. Vou botar a mão de prega aqui na porta dela. Bota aí, vai botando. Vai botando. Olha, rapaz, tá ficando bom. Já começaram a arrumar aqui. Não tá ficando. Gostei, viu? Eu não falei. Agora a tua mulher que começou, viu? Já brigou, já? Já brigou. Já procurou um arranca-rabo aqui. Não, eu conversei com ela já. Já procurou um arranca-rabo. Já tá tudo certo, já. Ela não vai tirar nada aqui, aí. Tá ficando bonitinho é, na minha porta. Eu falei, tá... menino, o que foi? Dois negócios, dois preguinhos na porta dela que se depois licor, tira. E o licor, ela tem ali. Né, ela tá vendendo, já separei dois de tamarindo. Ué, ele gosta de sair daqui, ó. Saiu. Rapaz, eu tô querendo já um licorzinho. Tem um licorzinho aí, né? Vou mandar pegar. Cadê a Néa? Cadê o licor, menina? Néa tá fazendo. Vai pulo. Vender licor aqui também agora, né? Vai. Ei, não vai prestar meu dinheiro, vai ficar todo nessa casa. Ei, eu já falei isso. De sobra de tem de cacau vai aí. Pegar fogo. Ai, de cacau e xilipá. Tem um produto aí, não? Tá terminando de fazer já. Tá, né? Pera aí que eu já vou levar. Ô, oh, rapaz, agora sim. E aí, tá ficando bonitinho, rapaz. Eu achei que tá bom demais. Ótimo. Uma coisinha aqui, rapaz, tá ficando bom, velho. Ficou bom. Eu não falei que era pra tirar essa patumilha aqui da porta, o eu não avisei. Que marido ele manda em nada aqui, ele tá doido, ué? Ô, Zé! Pois foi o que eu falei pra puta. Essa patumilha aqui na porta, tu deixou fazer essa patumilha aqui na deixei, porta? Mano, tá bonitinho. Como é que é o que você quer? Não, o que você quer aqui na porta? Eu quero que arranque tudo, eu não quero saber disso aqui. Você sabe, minha religião não permite, Zé. Você sabe, eu sou serva Zé, pelo amor de Deus. Não tem nada não. Não tem nada, eu não quero nada, esses mulambas aqui na minha porta, essas ignorâncias. Viu? Que eu não acredito nisso, isso é ficção. Qual é bichinho, rapaz? Você é igual a ele, você bora, então sai. Vou sair da minha casa. Vai você, se junte com ele pra lá, ó. Bora, se junte com ele pra lá, ó. Bora, sai.